Faz uma filmar e conversa. Aí, pessoal. Vou ontem subindo aí na fogueira, pra acender a fogueira lá em cima. Ó. Ah, Maria, é muito forte. Vai pôr fogo agorinha. 20 metrão, olha. Ai, sim. Ô, sobe mais, rapaz. Vagueiro, você quer pular atrás disso aí? Começou. Ele tá aí, tá pimentando o tempo todo, nada. Vai pôr fogo agora no negócio. Já começou lá, ó. Ai, mas quase 20 metros de altura, hein? Olha a bandeira lá em cima. Oi. Pegou fogo. Vou jogar um galão de gasolina lá, esse fogo é pra Vai queimar lá e o de baixo também? Vai sair pondo fogo agora em tudo. Deve deixar queimar primeiro mais o de cima, né, Gil? É. Será? Vai começar a cair lá de cima primeiro, né? Olha lá, botou fogo no trem. Ave Maria. Desce logo. Eita. Oh, Vai apagar que eu tenho lá, não vai queimar arrochou madeira. fogo. Tem óleo diesel, olha, eles botaram óleo diesel, olha lá. Ô, se o vento, olha esse negócio aí que é o B.O. Dessa altura. Olha lá, ó. Olha lá. Olha o vento, galera. Vai cair, tinha que botar a fogueira inteira. Aí, botou fogo na bichona. Daqui a pouco tem o final disso aí já, né, Zé? Eita. Uai. Tá pela metade lá em cima, hein? Fogueirão. Por isso que tem fogueira muito forte. Chique demais. Zezinho do céu, você vai ver agora isso aí. Isso. Aí. Fogueirão de 20 metros de altura. Na festa de São Sebastião. Ai! É a fogueira, ela cai, menino. Olha lá, Zezinho, caiu por segundo. Você tem que pegar essa queda dessa fogueira, viu? Já tá perto dela cair já, viu?
Tá com aquelas pau lá de cima cair, meu amigo. Vai ser tenso, viu? Aí tá queimando, agora ela cai, cara. E tá chique, hein? Vai queimar todinha, vai ser bonito demais. Tá quase caindo já. O vídeo vai ficar grande aí, mas tem que começar. Virona muito bonito. Festa de São Sebastião. Município de Caiapona. Subindo, fazendo ela. Agorinha ela cai. Vai ficar pro outro vídeo aí, a queda dela.